cima do balcão. Fala, galerinha do YouTube, aqui quem fala é o Henrique Gamer, mas dessa vez estamos aqui com a Evelyn, só que não a Evelyn Coelha. Estamos aqui com o Lucas, né? E só que dessa vez eu vim gravar pra vocês outra coisa. A gente entra na caverna, eu começo a levar dano. Mas não é de ninguém, olha aí, ó. Eu começo a levar dano de ninguém, não é, Evelyn? Entra aí dentro pra você, pra pessoal ver. Ó, vai até lá no fundo. Ali no fundo. Não, aí não, aqui ó, nesse aqui. Ó, eu ouvi o barulho, gente. Vocês ouviram? Tô com medo. Ó, Henrique, fica aí pra eles escutar. Uhum. Tá com medo já. Colocou seu rosto? Não quis. Ô, gente, hoje eu não quis gravar com o meu rosto porque tá me dando medo. Aí amanhã, algum dia, eu gravo de novo. Então olha pra mim. Olha pra mim. Gente. Eu tenho olhos brancos, né? Sim. Agora vamos virar de costa. Uhum. E o Cooper, ele tá meio diferente, né? Sim. Será que ele não gosta de mim? E eu sou feio? Porque na vida real mesmo. Por quê? Vai aqui, vem aqui, toma Tô tapa. brincando, eu tô Vem aqui, brincando, tô brincando. toma tapa. Vem aqui, vem aqui, ó. Aqui, vem. Toma espadada. Toma espadada. Ah, toma! Nossa, espada de madeira que eu tô de pedra, velho. Mas dessa vez vamos parar de guerra porque a gente tem que, né? Ô, gente, cuidado, porque tem como ser um montão de muitos mutantes. Cadê? Vamos entrar no criativo rapidinho, que eu quero te mostrar um treco. Um cavalo! Nossa, sala! Branco ainda, é o Jussauro. É o Jussauro. Tá pego, bicho, tem vida aí. Ai, bicho chato. Tupitu, aí. Vou deixar ele ser livre. Um Creeper. Ouviu, gente? Ouviu, gente? E o pior é que daqui de... Olha como é que tá sua mão, mano. Então. Pera, deixa eu tirar os trecos da minha mão. Olha ali na sua mão. Deb! Vai, olha pra mim. Vai de novo. Pera. Tava certinho, tava certo. Ô, aê, cara. Ai! Eu só... Ei, não, tá estranho. Pera. Pega alguma coisa na mão. Não aconteceu isso com... Agora olha pra mim. Tá pega. Eu tô amaldiçoado. Alguém me mata. Me mata, por favor. Ah, não, só que tem que me matar com uma espada de diamante, né? Uau! Você tem voz pra vida inteira. Cadê? Aqui. Tô com medo, Teleportar? Rick. Teleporte. Onde? Lucas. Tô com Não, medo, quem? É meu. quem? Lucas. Pronto. Pera. Ih, eu não consegui, não. Aqui tem comida. Não consegui, não. Deixa eu teleportar você também. Teleporte. Meu. Onde quem? Lucas. Vai. Aí, então eu consegui. Pega! Apareceu. Ele vai Você ser ainda tá com a um mesma Brian. A mesma coisa? Eu vi um Brian assim, ó. O Renobrine apareceu bem aqui atrás da árvore. Ele tava assim, ó. Aí por culpa de quem? Do Rainbow. Dela aqui, ó. Que fez o totem dele. Ei! A tua cara é a boca do Creeper. Os olhos dele. Mano, esse aqui é um ursinho. Então olha aqui na tua cabeça. É um ursinho. Na tua cabeça. Olha aqui, ó. Atrás da tua cabeça. Tchau. Vira de costa. Que a polícia. Vai. Na parede. Vai. Agora. Que a polícia. Tu roubou o que hoje? E tem uma sombra preta do nada bem aqui do meu lado. Roubei nada. E as tochas dali de Estou dentro. bem arrependido do que eu fiz, do que eu não fiz, tanto faz, não fiz nada. Então vai. Agora, de novo. Não consigo andar.
Só consigo andar pra trás quando eu fico perto dessa casa. Essa casa tá amaldiçoada. Tem um imã me puxando até ela, meu. Pega. Ó, de novo. De novo, gente. Eu comecei a quebrar tudo do nada. Quer dar um pouco mais para porque eu tô com medo. Porque o Rainbow lançou bem aqui nas suas áreas e eu passei assim, ó. Ele tava assim com a mão dele assim. Ele tava. É por isso ele tava com raiva do Rick. Porque eles são Zemos. Nem, que eu não vou fazer isso não. O quê? Tem que matar o Creeper, fazer um fogo de artifício e pronto. Pra quê? Eu quero fazer um fogo de artifício. Sorte, tem um Creeper bem aqui. Ô, gente, não vai na caverna de novo. Porque o Rick não pode. Porque o Rainbow ainda tá com raiva do Rick. Porque ele comeu. Duas pólvoras, doido. Duas pólvoras. Que? Agora eu sei. Que? Seu irmão me deu uma grande ideia. O quê? Ele falou que deve estar com raiva de você por causa que você tá com a mesma skin dele. Não. Eu posso ser o irmão gênio dele. Só que Ué, diferente. deve que ele não vai gostar disso. Não gosta de você, não vai gostar do irmão gênio. Não, eu não tô com raiva do meu irmão. Não, eu tô com raiva do Rainbow, porque... Ixi, apareceu um bicho bem ali longe com capa... não, é um esqueleto. Vamos lá matar ele. Ele tá com uma armadura completa de diamante. De ouro. Então, eu tô meio doido com isso. Mas... Com terra, desculpa. Tudo bom. Vem, olha aqui. Uau! Um esqueleto, Cadê? Morre! Me ajuda aqui. Não dá. Nem, ele só dropou a calça. Morri. Nick, tô com medo. E não usa mais a skin do Rainbow. Tô com uma calça de diamante. Ainda não usa mais o tem do Rainbow. Cadê minha pólvora? Tá aqui. Agora eu preciso de papel. Ô, Rick. Nem aranha montada, nem esqueleto montado na aranha, não. Não! Vocês estão acertando meu bichinho, vem. Vem todo mundo, vem. Todo mundo só pra cima de mim. Socorro, minha espada quebrou. Pega aqui, pega. Toma isso! Calma, eu vou fazer outra pra mim. Toma isso. Tem outra? Tá pega. Nick tá quase quebrando. Ei. Nem eu tô querendo fazer papel, mas eles estão... Ixi! Pra que você quer fazer papel? Pra fazer fogo de artifício. Então. Não tô com medo. Pra que fazer fogo de artifício? Porque eu quero ficar alegre. Nesse... Não, cuidado, porque não pode fazer o dente do esquerdo que tem... Aqui tem tipo um treco de tirar o feitiço do treco. Que tamanho? Achei a casa que a tua irmã fez de gelo. Vou morar nela. Não, a avó falou que não é pra ninguém morar nessa, você não escutou, não? Pera. Só vim aqui me esconder. Henrique! Que? Volta rápido. Por quê? Rainbow tá aí? Não, mas volta. Não tô com medo. Não tô ficar com medo. Porque o Rainbow não gosta com quem usando a skin dele. Não gosta. Ô menina, não usa mais a skin do Rainbow. Eu não tenho. Henrique, eu vou ter que sair. Por quê? Olha só. Como é que você pega a skin do Herobrine? Hã? Como é que você pega Eu vou essa no skin? Google. Aí vai lá e fala skin do Minecraft. Não, gente, não faz Aí isso. você vai indo pra não baixo. faz isso. Pausa aí o vídeo. Anei. Gente, eu vou sair aqui rapidinho, tá? Rainbow! Voltei, gente. Só que dessa vez eu vou ensinar pra vocês como fazer o download de uma skin. Vocês vão vir aqui
e vamos falar. Skin do Minecraft. Aí vocês vão poder fazer o treco. Não, eu ainda tô gravando. Gente, agora eu vou trocar essa minha skin de Herobrine, porque parece que o bichinho ali tá ficando com raiva de mim. É, o bichinho tá com raiva. Vem aqui. Eu já sei porque o Herobrine tá atacando o Rick. Por quê? Porque tá matando um amigo dele. Porque Vamos lá. É, irmão. Não, Caluí, sabe por que o Herobrine tá atacando o Rick? Por causa ele tá matando os amigos dele, porque aqueles bichos lá são os mutos do amigo do Herobrine. Uhul. Eu e a Evelyn sabe todas. Pronto, agora eu tenho uma skin de Cooper. Vamos entrar no meu mapa, Evelyn? Porque não tem Herobrine. Sobrevivente? Normal? Não. Difícil. Vou colocar um mundo aqui difícil, tá? Pra gente. Tá, Evelyn? Não, coloca o mundo normal, porque é difícil, já tá difícil. Jogar com esse Herobrine chato. Vou colocar multiplayer. Esse Herobrine pra mim é pagar. Partida multiplayer. Visival para jogar de... Baixa essa skin aqui pra mim, né? Qual? No seu negócio. Como é que... Pausa aí o vídeo, pelo amor de Deus. Gente, Gente, parece que o vídeo vai encerrando por aqui. Falou!